aqui nessa panela, vocês vão colocar, nessa panela não, na panela de vocês, né? Mas na minha eu coloquei uma xícara e meia, né? Uma xícara e meia de arroz branco. Vocês podem fazer também com parbolizado, mas com arroz branco fica melhor. E um copo de água, para poder cozinhar esse arroz aqui. Também tem alguns cravinhos, mas é opcional. Quem quiser coloca, quem não quiser não coloca. E dois pauzinhos de canela. E aí tudo isso daqui vai cozinhar. Depois que o arroz estiver cozido, eu volto e mostro para vocês. Pouco, vai, mexe e vai colocando o leite. E aí quanto de leite vai, vó? Um litro. Um litro de leite. Tem que ser gelado, né? Não. Não? Pode ser em temperatura ambiente. Pode ser. É muito gostoso. Por que que esse arroz doce é diferente? Porque ele é feito com ovo. Eu nunca vi arroz doce feito com ovo. Mas esse aqui é feito com ovo e, por incrível que pareça, não fica com gosto de ovo. Gemada, fala assim, gemada. Bate uma gemada, né? Pega a gema, bate não aquela é gemada. Ovo inteiro, é gemada, só ovo. Tira a clara do ovo e bate só a gema. Faz aquela gemada como se você fosse comer a gemada. Mas isso é quando o arroz estiver pronto. Acrescentado. Olha aqui, viu? Parece que o arroz já cresceu. Olha o tanto que eu tô aqui. E aí, tem que ficar mexendo? Vai, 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 vai. Eu acho que vou usar mais um. Não, só que ele não grudar no fundo, né? E tem uma gema, ó. Aí vocês vão pegar a gema e bater até ela virar uma gemada. Tá, agora mexa-se, ó. Todo esse amarelo. Todo esse amarelo tem que sumir. Uhum. Não pode ficar assim. Agora, se tu deixar fervendo de novo, o que que vai acontecer? O ovo vai ficar todo cortadinho